Valeu pelo subzão aí, Karna. Karna com 10 mesões de sub. Brabíssimo. Faz bota, mano. Já falei, cara. Bota não dá dano, não. Pra que fazer bota, velho? Vou solar esse cara com essa quantidade de vida aqui. Foda-se. X1 lixo. Ai, ai, ai. Encosta nele pra ele errar 2. Acabou, acabou. Essa foi a única criação de conteúdo. Agora tryhard. Se eu estivesse tryhard nessa play, obviamente que eu não ia pra cima dele. Eu só ia fazer meu head, continuar minha jump, curar minha vida inteira, dar aquele gank no bot, matar um, matar dois, levar a torre e GG. O cara foi dar Evil Johnson e morreu.